pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu trouxe aqui para vocês uma moça cremosa de maracujá. É uma sobremesa cremosa onde vai chantilly e gotas de chocolate com o sabor da sua preferência. E eu escolhi fazer a minha moça cremosa de maracujá, porque é um dos meus sabores favoritos. Então curte, comenta aqui para mim o que você achou dessa receita. Já se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade. Fazendo isso, vem. No copo do liquidificador, vou pôr duas caixinhas de creme de leite, uma lata de leite condensado, um pacotinho de suco Tang sabor maracujá. Estou utilizando um pacotinho de 25 gramas. Mas pode ser também o suco da fruta. E vou adicionar aqui também um pacotinho de chantilly em pó de 50 gramas. Vou levar para bater no liquidificador até ficar assim, olha, bem consistente, cerca de 2 minutinhos. Já vai chegar nessa consistência aí, bem cremosona. Dica boa é dica compartilhada. Eu quero muito indicar aqui para vocês o aplicativo Popsy, o nosso parceiro. Pessoal, vou ensinar vocês a como comprar lá dentro do aplicativo, que muita gente tem dúvida. Aqui eles estão com vendas de celular de até 70% de desconto. Então eu vou clicar aqui nesse banner que tá mexendo. Eles têm vários celulares, iPhones aqui por um preço muito bom, pessoal, até 70% de desconto em todos os celulares. Então eu vou escolher um deles aqui para me fazer a compra e mostrar para vocês. Cliquei aqui no celular, eu escolhi esse daqui, olha, aqui é o celular, né? Maravilhoso, que é o iPhone 12. Daí você clica aqui, olha, embaixo em compre já. Aqui na teclinha azul. Aqui vai pedir seu CEP, seu estado, a sua cidade, seu bairro, a rua e o número. Você vai preencher aqui tudo certinho. Depois que você coloca ali todos os seus dados, vem para essa página para você colocar a forma de pagamento que você quer pagar. Daí depois que você coloca a sua forma de pagamento, tá prontinho, a sua compra tá feita. Então é super simples comprar ali no aplicativo Popsy, tá, pessoal? Então ali não cobra nada de taxa para você estar anunciando ou para você estar comprando. Então isso que é o incrível de tudo. Eu super indico para vocês e vou deixar aqui linkado o link do aplicativo na descrição do vídeo, 100% gratuito para você correr e já baixar aí no seu celular. Aqui eu tenho gotinha sabor chocolate ao leite, mas você pode estar utilizando aí raspas de chocolate ali para sua moça cremosa. Vou utilizar aqui aproximadamente umas 100 gramas dessas gotinhas. Vou colocar no copo do liquidificador. Eu coloquei as gotinhas no copo do liquidificador, eu só dou uma mexidinha ali com a própria colher, tá, pessoal? Eu não bato de novo para não triturar elas. Aí passo para dentro de um refratário toda a nossa batida ali. E você pode decorar com o que você quiser, pessoal. Você pode raspar chocolate, pode colocar gotinhas por cima, pode usar a sua criatividade. Eu vou pegar aqui, olha, um pouquinho das gotas e vou colocar nas laterais e um pouquinho no meio, tá? Vou decorar da minha forma. E olha que cremosidade essa sobremesa, pessoal. E o melhor é que nem parece que você utilizou suco de pacotinho por conta do chantilly, tá? Porque ele deixa muito cremoso. O chantilly deixa levinha a sobremesa e muito cremosa mesmo. Vocês vão ver no resultado final. Daqui, pessoal, eu vou colocar um pouquinho de gotinhas. Bem aqui, olha, no centro da nossa sobremesa. E também vou colocar aqui também nas laterais, fazendo tipo um círculo ali nas laterais. Vou decorar desse jeito, tá? Mas a sua decoração você faz do seu jeito aí. Se você quiser pegar também a polpa do maracujá e colocar ali por cima, pode colocar também, que fica bem bonito ali também com as sementinhas. Então, eu quis ensinar sobremesa simples e prática para vocês fazerem aí na casa de vocês, caso vocês estejam com pressa e queiram fazer uma sobremesa rápida. Depois que eu decoro, eu levo para gelar por mais ou menos ali umas 2 horinhas, porque eu quero bem geladinha e bem cremosinha mesmo. E já já vim aqui com o resultado para vocês verem como que ficou a nossa sobremesa.